fica nas zagas. Toma com o Pedro Henrique. Olha a batida do Lagarto! Gol! Cristiano pé de bola. Chegando aí, lindo, corte, bateu! Errou o passe. Botou pra correr o Lucas, invadiu a área, cruzou! O Lagarto, já cobrada pelo Lucena, cobrou rapidinho. Rapidinho, vira tudo com o Lucas lá na ponta, ele faz fumaça pela ponta, Lucas domina, vai pra cima, garoto, tentou, grande drible, entrou na área, vai sair o gol do Lagarto, chega a zaga pra tirar, ela vai... Não vai poder ficar na liderança por causa do jogo Jacuipense e Asa. Mas olha o Lagarto, Lucas, ganhou mais uma, fez o cruzamento, vai passando por todo mundo, Pedro Henrique... Olha o Lagarto com o Lucas, mais uma vez ele faz a festa por ali. Um drible, dois dribles, mais um. Olha o Lucas, vai bater pro gol, Carinque. Olha o Lagarto. Olha o Lagarto com o Lucas, ele é muito perigoso. Ele vai pra cima do Eduardo, gingou, botou na frente, passou com facilidade. Fez o cruzamento. Olha o Lagarto lá na ponta com o Lucas, mata no peito, bota no chão. Vai pro duelo contra o Salazar, ele já ganhou uma, vai tentar mais uma. Levou, foi pra ponta, grande jogada, olha o cruzamento, vai sobrar com o Bruninho. O campeonato sergipano, a prova disso é que reformulou praticamente todo o grupo. Desse time titular, só os dois laterais jogaram. Olha o Lagarto chegando com o Lucas, entrou driblando todo mundo. Aquela parada. Opa, vai acontecer aí. Opa! Saiu jogando uma podre ali o Mirley, vem o Gloriense, 3 contra 3, soltou pra dentro, vai soltar a bomba, fez um drible, oportunidade, bateu! Mas o contra-ataque do Lagarto pode ser perigoso com o Felipe. Que vira na ponta com o Lucas, ele tá ganhando todas ali pela ponta. Vai pra cima de mais uma vez. Do número 8, que é o Marco Aurélio. Foi pra cima, ganhou mais uma. Faz o cruzamento. Faz acontecer. Olha o Lagarto, Márcio Duarte. Pedro Henrique. Boa jogada com o Lucas. Vai pra cima, Lucas. Coloca na frente o Lucas. Olha a batida. Sai. Márcio chegou. Agora o Mian. Melhor pra Juan, que cortou. Deixou com o Lucas. Matou no peito. Bateu, botou no chão. Que virada de jogo fantástica pro Neto. Neto domina. Coloca no chão. Ainda Neto tenta o passe para Lucas, domina, bota no chão, joga demais o garoto, olha o chute! TV, Davi, afasta o perigo, olha que bolão! Para o Lucas, matou, ajeitou, colocou no chão, desenrolou, bateu, jogou de ladinho, olha que passe pro Tiquinho, bota na frente Tiquinho, finaliza Tiquinho! Retomada de bola! Tocou, hein? Partiu antes da linha do meio campo, veio o Gloriense, Lucas invadiu, vai fazer! Defendeu absolutamente o Everton! É pra ficar com ela, olha a jogada muito perigosa. Agora o contra-ataque é do Lagarto com o Lucas, coloca na frente, garoto, bota na frente, já ganhou do Salazar, entrou na área, preparou o cruzamento, ela carimba na zaga, tocou bola com o Davi Ceará. Botou na frente, vai sair o gol do Lagarto. Limpou, mais uma vez, tentou o passe. Lucas, olha o Bruninho, olha a batida! Aquela sensação de que o time está
estava no quadro e finalmente no segundo. Olha o contra-ataque gloriense. Olha o Lucas. Amarelo para cada lado até aqui, mas o jogo está indefinido, está em aberto ainda. Olha a bola no ataque do Lagarto, na entrada da grande área. Atenção, chegou a batida pro gol. A bola passa à esquerda, vai embora. Foi o aponta Lucas. Contra-ataque, que bola pro Dan. Será que chega? Engatou ali uma quinta mate. Quem veio ajudar a zaga foi o Ítalo. Dan, recorre. Domina essa bola. Bate a redonda. Vai saindo na boa, bom giro, velocidade, Atlético Gloriense na parada, pra dentro da área. Pra diminuir e incendiar essa partida, mas por enquanto, Lagarto é dono do jogo e vai vencendo por 3-0. Lucas, tá bem na partida o Lucas, coloca na frente, tem habilidade, tem qualidade. E bola no meio, sobrou, dominou na meia lua contra dois, Gingol chamou pra dançar, mais um drible, bateu. A presença feminina. Ala direita acionada. Vamos com a gente na tela da EdTV. Thiago Santos derrubado. Árbitro diz que não houve nada. E enquanto isso, a roubada de bola do Lucas pro Muribeca. Já para. Foi pra cima. Boa jogada do Bruninho. Na direita, Lucas. Mudou de lado o Lucas. Botou na frente. Tem muita facilidade. Mais um drible. Tocou pra Lucena na batida.